Programa Luiz Bernardoni. Oferecimento Unimed Marília. Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna. I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run away. You might knock me down. You might knock me down. But I will get back up again. You can call it how you wanna. I ain't giving you a dollar. This time I ain't gonna run. Frente da Assim, por toda essa inovação, nós sabemos o quanto que vocês revolucionaram
assim, isso é um grande orgulho para nós marinenses, que o quanto que a Assis de Marília tem se destacado no cenário estadual e até feito diferença também no nosso cenário nacional, né? Em nome aqui dos nossos, não vou citar todos os vereadores, mas cumprimentar todos um a um, de todo o coração, parabéns pelo trabalho, eu não sei o que vocês vêm fazendo. Secretário Nelson, cumprimentar todos os presentes aqui também. E eu quero dizer uma coisa para vocês, gente. Esse ambiente para mim aqui é muito familiar. Estar num evento como esse é muito familiar. Porque assim, nós, enquanto poder público, eu hoje como deputado estadual, meu pai como prefeito da nossa cidade de Marília, de fato nós temos uma grande responsabilidade como poder público incentivar e garantir cada vez mais qualidade de vida para as pessoas, as necessidades básicas da nossa cidade, do nosso estado, para fazer a diferença. Mas nada, absolutamente nada, substitui a nossa missão de se transformar a cada dia. E o que vocês estão fazendo aqui hoje é cuidando cada um de si próprio. E acreditando nessa força interior que vocês têm. Vocês vieram aqui para se conectar, sim, mas para poder trazer novas experiências, para se inspirar, para serem pessoas melhores. Porque quando nós mudamos, quando cada um de nós fazemos diferença, a nossa cidade muda, o nosso estado muda, o nosso país muda. Então eu acredito muito nessa iniciativa, viu, Adriano? E eu fico muito feliz, o meu coração se alegra demais, porque eu cresci num meio como esse, vendo e me inspirando em pessoas também. E se eu hoje estou aqui, pela primeira vez num evento como esse, num palco como esse, eu já estive muitas vezes sentada, ouvindo, me inspirando, lutando, trabalhando, para que um dia também eu pudesse inspirar outras pessoas. E eu pudesse também ajudar outras pessoas. Então, como poder público, eu tenho que fazer a minha missão. Mas jamais vou tirar a minha responsabilidade como ser humano de fazer transformações. Parabéns pela iniciativa de cada um de vocês que estão aqui hoje. Que vocês possam ter um dia excepcional. Um dia que vocês possam, de fato, se alimentar para vocês serem alavancas transformadoras do lar de vocês, do trabalho de vocês, do bairro, da cidade de vocês. Tem pessoas de várias cidades aqui da nossa região e eu acredito muito nessa sinergia dessas pessoas como vocês, que lutam e trabalham e acreditam nessa transformação. Vocês vão ter palestras incríveis aqui hoje, o quadro está excepcional e eu tenho certeza que cada um de vocês, assim como eu também, sairemos aqui tocados, motivados a fazermos a diferença. Muito obrigada, que vocês tenham um evento abençoado. Em nome da nossa deputada, eu quero saudar todas as mulheres essa tarde também. Vou pedir licença aos vereadores Dr. Deixar, Marcos Custódio, Marcos Rezende, pedindo a licença que eu possa usar a palavra em nome da Câmara Municipal e representá-lo, assim como o Eduardo, nosso presidente, que está presente. Gostaria de usar essas palavras simplesmente, Adriano, para parabenizá-lo pelo belíssimo evento que assim promove. E eu vou dizer que a Conecte Assim, a cada dia mais, ela alavanca mais o nosso comércio, fomenta muito mais a nossa cidade. E dizer, prefeito, é uma alegria, cada dia mais, dizer: eu sou marinense, eu sou de Marília. Porque isso é um orgulho, trazer todo. Os empreendedores num lugar só. Nós damos uma volta, estamos encontrando toda a nossa cidade aqui dentro. Quero paralisar, porque esse tema é bem sugestivo: enriquecer, fortalecer, expandir. Eu sou uma pessoa de sorte, porque quando assumi a Prefeitura Municipal de Marília, tive o privilégio de ter essa turma na Associação Comercial, na qual eu já conhecia, e juntos nós pudemos desenvolver projetos muito impactantes para a cidade de Marília. Eu destacaria aqui, em primeiro, o Conselho de Desenvolvimento Estratégico, o CODEM, que dá a oportunidade da cidade participar das decisões do governo e do plano para o que nós queremos para a cidade de Marília, curto, médio e longo prazo. E também destacaria este importante evento. Gente, um evento como esse, como a Dani disse, só seria possível em São Paulo. No mínimo, numa grande cidade como Campinas, São José do Rio Preto, enfim, São José do Rio Preto, São José dos Campos, ou seja, os arredores ali da grande metrópole. E, Adriano, a Associação Comercial, através da sua presidência, faz o quinto Conect e cada ano um melhor que o outro. Feita a abertura, os agradecimentos, nós queremos só compartilhar com vocês uma lembrança simbólica, obviamente, desse momento, desse dia, dessa quinta edição, desse evento que a gente se dedica com tanto amor.
procurou escrever aqui, prefeito, e todos que estão aqui, algo poético, ficou um negócio meio estranho, mas é de coração, entendeu? Mas é dirigida de coração a cada um de vocês e todos os outros que trabalham, efetivamente, de uma forma ou de outra, são agentes para isso acontecer. Né? Que a sua dedicação em vida tem realizado grandes coisas. Que bem ao próximo tem alcançado o propósito. Bendita e graça seja a sua existência. Muito obrigado. Então, vou entregar as suas mãos e os diretores vão entregar também a todos vocês. É só para que qualquer momento vocês passem por essa pequena lembrança nossa e se recordem desse dia, dessa quinta edição e do propósito que nós temos de estarmos juntos, unidos, para fazer de verdade, de fato, cada vez mais pela nossa cidade, pelo empreendedorismo, pela gestão de riqueza, renda e tudo mais. Obrigado. Muito obrigado a todos os diretores que fizeram a entrega. Vamos mostrar aqui os troféuzinhos aqui para todo mundo. Já que o pessoal da imprensa já fez a volta, eu quero fazer um agradecimento a todos os membros da imprensa que estão aqui junto conosco. É muito bom encontrar a equipe da Bredas Informática aqui ao meu lado, o professor universitário Milton Breda, ele que tem um contato direto com os empresários de Marília e região no serviço de TI. E você realmente, a Breda já está quantos anos no mercado, Milton? Então, Luiz, boa noite. A Breda está há 33 anos no mercado uma já. Uma das pioneiras. Uma das pioneiras da cidade de Marília. E hoje aqui no evento da Connect, né, na qual tem bastante público hoje que vem prestigiar a nossa empresa e outras empresas também. É interessante que esse evento atrai empresários, atrai estudantes, contadores. Isso é tudo um nicho de mercado que nós necessitamos para poder trabalhar, né? É o público-alvo. Sim. É o público-alvo. Então a Bereça novamente presente aqui, presença marcante na Connect. 33 anos de empresa, porém sempre inovando, sempre passando por novos processos de trabalho. Nós nascemos num legado lá antigo e hoje, através do intraempreendedorismo interno, mudanças de processo, inovações de processo na nossa empresa, lançamos produto para trabalhar no web e abrimos nosso leque a nível Brasil. Né? Hoje a Bredas atende empresas do Brasil como um todo, né? Com venda simples, que é um produto dando assessoria, emissão de notas, contas a receber, a pagar, a parte financeira, a parte de compra, toda. E nós integramos também com a contabilidade, né? Você é um expert na área, né? É. Professor universitário. Não, exatamente. Eu e a nossa equipe é muito boa. Nós temos uma equipe hoje nota 1000, né? Um suporte espetacular, muito elogiado para todos os nossos clientes. Ou seja, a cada dia crescendo, batendo metas através de metas. Isso é muito importante, Luiz. No mercado que nós estamos hoje trabalhando, né? Um pouco restrito, porém a Bredas sempre com crescimento nessa área, porque a tecnologia está presente, né? Tem que estar presente. Eu sempre falo, todas as empresas do Brasil hoje têm que ter um computador, porque tem que emitir uma nota fiscal eletrônica. E a Bredas pode estar junto. Online hoje é o que sai na meta hoje, né? É, todo mundo quer trabalhar online. Hoje você pode trabalhar até dentro da sua própria casa e mandando todo o seu respaldo, né, para a empresa. Exatamente. Inclusive nós estamos lançando aqui, essa semana nós temos um lançamento que é um PDV, é um PDV Venda Simples, que é um frente de caixa. Isso é muito interessante porque... Vamos bater nisso, porque vamos explicar o que é um PDV. É um frente de caixa, onde você vai no supermercado, numa loja, confecção, e você pode ir bipando lá os seus produtos para soltar o cupom fiscal. E esse PDV, ele é online e offline. O que significa isso? Dentro do próprio browser do seu computador, você trabalha ele online. E ao mesmo tempo, é que você falou, Luiz, a empresário, o empreendedor da sua casa, de qualquer lugar, pode acessar as informações, comandar aos seus caixas para saber a venda, a reposição do estoque, acompanhar o financeiro, todo esse processo da maneira online. Isso é muito bom. Isso é um produto de Marília e é inédito no Brasil. Uma criação sua. E criação nossa. Da Bredas Informática. Existe muito PDV que é apenas online. O nosso não.
Se cair a internet, ele continua trabalhando. A hora que retorna, ele processa, continua processando e vai lá para frente. Não precisa nem se preocupar se a energia vai estar ligada ou não. Né? Exatamente. A internet está ligada ou não, conectada ou não. Mesma coisa é a força de venda, que é outro lançamento que nós estamos trabalhando. O que é a força de venda? Só para entender um pouquinho. O vendedor sai para vender e automaticamente, na hora que faz a sua venda, já transmite automaticamente informação para o escritório, vamos chamar assim, para a empresa, e ela já vai emitindo o processo, vai passando por uma expedição, por uma logística e vai despachando sua mercadoria. Isso ganha velocidade, ganha tempo, qualidade, fluxo e a gestão, ajudando a tomar decisões melhores. Isso é muito importante. Ô Milton, vamos fazer o seguinte, convida as pessoas que estão assistindo para ir até a tua agência, né? Para que possa conhecer de perto e você poder explicar melhor qual é o procedimento. Sim, sim, isso é muito importante. Então a Breda Sistemas está em Marília, sediada em Marília, Avenida Pentoledo, número 120, mas o maior contato que nós temos hoje é através do site, né? www.bredas.com.br ou www.vendasimples.com.br. Deixando bem claro, o WhatsApp é 981177000. 981177000, DDD 14. E é importante, Luiz, salientar que nós temos bastante parceria com o escritório de contabilidade, parcerias com algumas indústrias. Daí isso aí é muito interessante trabalhar. Olha, só eu indico para vocês a Breda Informática porque tem experiência, qualidade no serviço e, como ele diz, o Milton, muita inovação, muitas coisas novas acontecendo no mercado de informática, porque hoje todo mundo está conectado. Exatamente. E tem que estar conectado com qualidade, atualizado, e a Breda Informática pode te passar tudo isso. Procure a Breda Informática, ela fica na Pedro Toledo, em frente à Casa do Médico, ponto facinho. E vamos lá bater um papo, tomar um cafezinho e conhecer os produtos que ele pode estar oferecendo, facilitando a tua vida de empresário ou mesmo uma pessoa física que tenha queira entrar no ramo empresarial. Exatamente. É isso, né? Muito obrigado, Luiz, novamente por prestigiar a gente. E a Breda está de portas abertas para vocês virem conhecer, solicitar uma demonstração até gratuita, né? E toda a nossa equipe está disposta e está lá preparada para atendê-los. Sucesso, Milton. Muito obrigado. Para você e toda a equipe da Breda. Muito obrigado. Tá? Obrigado. E participando da Conecte Assim 2023, Martins, Centro Ocupacional. Gente, saúde ocupacional integrada é com a Martins, que fica bem próximo do centro, na rua Amazonas 390. Eu estou aqui ao lado do Val, da Guta, eles que trabalham com dinamismo, porque lá, né, Val, as pessoas vão arrumar emprego, precisam de um exame adicional. Perfeito. Vão ser demitidos, precisa saber também se ela não está doente ou grávida, porque isso causa um problema depois, um processo trabalhista, não é isso? Perfeito. Nós, a Martins Centro Integrado, nós somos especializados na saúde e segurança do trabalhador. Então nós trabalhamos com toda a parte de saúde e segurança, exames admissionais, demissionais, periódicos, mudança de função, qualquer que seja exame relacionado ao trabalhador, nós trabalhamos. E com a parte da segurança, tem essa parte dos exames, os LTCAT, toda a parte dos programas necessários pelo E-Social. E hoje o E-Social é uma plataforma que ela está exigindo muito das empresas atenção, porque agora tudo aquilo que era lei desde 1985 passou a ser fiscalizado de forma eletrônica. Então saiu os fiscais que precisavam ir nas empresas e entrou um software eletrônico que faz toda essa gestão desses programas, dessa parte de SST. Olha só, empresários que estão nos assistindo, olha, interessante. Eu, quando se fala em saúde ocupacional, eu penso assim, admissão ou demissão, mas nada disso, tem leis, tem regimentos. E o Val e a Guta, eles entendem tudo disso, eles estão dando uma lição, uma aula aqui pra gente de como é feito e realizado. Porque não é só a saúde, é a segurança também
tanto para o empresário quanto para o trabalhador, né, Guta? Exatamente. É prevenir, né, a questão, se a pessoa está tendo algum caso de doença, principalmente quando tem o caso de alimentos, né? Então é feito os exames complementares para estar verificando isso periodicamente. Então, por isso que é anual, né, os exames, admissional, periódico, depois tem o demissional, mudança de função de risco, o Val já tinha falado. Então é isso, a gente está aqui para cuidar tanto da empresa quanto do colaborador. Os empresários que estão nos assistindo e quiser contratar o trabalho da Martins, como que eles têm que proceder? Pode entrar em contato com nós através do nosso endereço, que é na Rua Amazonas 390, fazer uma visita, conhecer toda a nossa parte estrutural. É uma parte bem bacana, investimos em estrutura. Eu falo que o nosso principal cliente é o funcionário, é aquele funcionário que vai lá ser atendido, recebe um bom atendimento, ele vai fazer o marketing direto para o seu patrão e automaticamente eu tenho. Então nós investimos em estrutura, investimos em equipamentos. Então Rua Amazonas 390, o telefone é o 3433-7230 e você também pode nos encontrar na internet através dos perfis da rede social martins.centrointegrado ou através do nosso site martinsci.com.br. Nossa, fantástico, olha... É interessante você, empresário, que está contratando ou seus funcionários, ter essa tranquilidade de saber que ele está apto a trabalhar na sua empresa, com saúde, com segurança, e também ter uma pessoa que pode dar o respaldo das leis trabalhistas, de tudo que pode estar causando de transtorno, tanto para o funcionário quanto para a empresa. Eu acho que é justamente isso que a Martins se preocupa, né, Gu? Exatamente, a gente fica preocupado para não ter nenhum problema de trabalhista na questão, né? Então, por isso que é feito os programas, o PGR, que é o Programa de Gerenciamento de Risco, e o PCMSO, onde também a gente vai estar colocando os exames que precisa ser feito junto com os exames clínicos. Fantástico, olha, fiquei muito feliz em conhecer o teu irmão, porque eu já conheço a Guta há muitos anos, agora sabendo que ela está junto com você num trabalho totalmente diferenciado que é a saúde. E saúde é algo diferenciado, é muito delicado, né? Porque você pode trabalhar com computador, é uma coisa, ele não fala, mas o ser humano tem que ter um trabalho diferenciado. Perfeito. E junto com nós temos o Dr. Luiz Carlos Martins, oftalmo, ele também é médico do trabalho, ele é o nosso médico responsável e ele preza muito por essa parte da saúde, de manter saúde. No entanto, que o nosso lema é, o nosso compromisso é a saúde e segurança da sua empresa. Fantástico. Gente, só posso desejar para vocês sucesso, agradecer a parceria e a honra de estar divulgando o trabalho de vocês. Amiga de muitos anos, uma pessoa que eu tenho muita admiração pelo profissionalismo, pela pessoa íntegra que ela é. E eu fico muito feliz de te conhecer, Val, e poder divulgar o trabalho da tua empresa. Muito obrigado, é um prazer também e sempre vamos estar juntos. Muito obrigada pela parceria, pela amizade, que Deus sempre nos abençoe. E a Bonquitos é uma empresa genuinamente marilhense. Eu quero estar ao lado do Fábio. A gente tem que prestigiar o que é nosso. Vamos prestigiar tanto Marilã quanto Dori. Por que não, Bonquitos? Salgadinho diferenciado, com vários sabores, queijinho e vários... Olha só. Aqui, ó. Olha pra vocês verem só. O dono do Golden Palace, o André Zecchini, também veio pegar aqui... Um delicioso Bonquitos. Boa noite, Luiz. Gostoso, não? É um prazer poder participar desse evento que a associação está prestigiando, a cidade de Marília. Marília é conhecido nacionalmente como a capital nacional do alimento. E qual que é meu trabalho aqui hoje? É poder apresentar o meu produto fabricado aqui na cidade para as pessoas da nossa cidade. Isso. Não é verdade? Oferecendo uma degustação a todos? Estou oferecendo uma degustação, né? Para apresentar o teu produto. Para poder apresentar, para as pessoas poderem conhecer. Para quando elas chegarem lá no supermercado, no barzinho, na lanchonete, elas poderem assimilar, conhecer e ter experimentado o produto. Olha, não precisa ser no barzinho, você pode levar para casa, no final de tarde, para relaxar, abrir uma cervejinha, ou mesmo com a esposa do lado, um refrigerante com os filhos. Porque é uma delícia, não?
faz um bem para a alma. Luiz, tudo que você falou é importante. O salgadinho, ele fica presente em todos esses ambientes. A intenção dele é poder alegrar cada vez mais, né? Então ele vai bem com tudo, vai com refrigerante, com cerveja, vai antes de um churrasco, antes de um almoço em família, não é verdade? Então o principal foco é isso, é poder apresentar o produto para todas as pessoas de Marília e região, para que elas possam conhecer e prestigiar os produtos que são da nossa cidade. Porque é daqui que gera emprego, é daqui que movimenta o mercado, é daqui que a gente leva o nome da cidade para o Brasil inteiro, não é verdade? E as pessoas que estão nos assistindo, que quiser ser representante da sua marca fora de Marília, ou mesmo aqui na nossa cidade, tiver algum supermercado interessado, como faz, qual é o contato? Ó, você pode entrar em contato através do nosso site, que é www.bonquier.com.br, ou através do nosso telefone, via WhatsApp, que é 14-3415-1113. Sucesso! Depois, olha, no final de meu trabalho aqui, eu vou vir sentar aqui, bater aquele papo gostoso e degustar também, viu? Tá convidado. A hora que você terminar, você encosta aqui. Sucesso pra você. Obrigado. Fiquei muito feliz de saber que Marília tem mais uma nova fábrica, né? Que vai levar o nome de Marília pra todo o Brasil e espero que também pro exterior, viu? Com certeza, se Deus quiser. Estamos trabalhando pra isso aí. Obrigado, Luiz. Marcelo Braga, consultor empresarial, fazendo parte também do Conecte Assim 2023. E é uma honra poder conversar com uma pessoa tão jovem, que tem tanta habilidade, tanto conhecimento empresarial, que consegue passar para você conhecimentos, ajudar na consultoria de todos os segmentos. Marcelo, que bom estar participando de um evento tão grandioso como esse, não? É, eu estou muito feliz de estar participando do Conecte. Como a gente pode ver, é um evento que movimenta toda a região, pelo menos 100 quilômetros em volta de Marília, está todo mundo aqui participando, o comércio de Marília está em peso aqui, e eu estou também com a minha empresa fazendo parte desse evento, estou muito feliz de estar aqui, tenho certeza que esse evento aqui vai me ajudar muito no meu negócio. Eu sei que você dá consultoria para supermercados, para outros tipos de loja, outro tipo de comércio também. É, a minha empresa, eu tenho uma especialidade para supermercados. Mas eu tive um patrão, o ex-dono, o dono do Taust, me falava o seguinte, que se eu soubesse administrar um supermercado, eu podia administrar qualquer tipo de empresa. São muitos itens, né? Então, supermercado, você tem tudo dentro do supermercado. Você tem confecção, você tem alimento. E essa experiência toda do supermercado me ajuda e me dá uma visão de negócio para eu ajudar qualquer tipo de comerciante, de qualquer tipo de estabelecimento, qualquer tipo de negócio. Dentro, seja o varejo, ele tem um caixa, ele precisa, ele já virou varejo. E virou varejo, eu consigo ajudá-lo. Mas o mais importante do meu trabalho é que o empresário brasileiro, ele é muito voltado para a operação. Então ele conhece muito bem o negócio dele, como que ele vende, ele sabe produzir o produto, mas ele tem muita dificuldade, às vezes, em se organizar. Como que ele cuida do financeiro, como que ele cuida do estoque dele, quanto que é a produtividade, a motivação do funcionário dele. Tudo isso é a função do Marcelo? É, aí, o meu trabalho é ser um apoio estratégico para ele. É ajudar ele a pensar o negócio dele. Então, ele para pouco tempo para pensar. E eu, o meu trabalho é sentar com ele e dar essa visão estratégica. Funcionar para o crescimento. Para ele pensar um pouco, como que vai ser minha venda nos próximos trimestres, quanto que eu tenho que ter de despesa, quanto que tem que ser minha margem de lucro. Muitos empresários não sabem nem o lucro que tem. Você chega para ele e fala, quanto você teve de lucro líquido o mês passado? Ele não sabe te responder. Então, ele precisa de informação, de pensar a empresa dele a médio prazo, concorrência, o que ele vai fazer, investimento em marketing, ele precisa ter um orçamento na mão dele. Então, tudo isso, esse apoio, esse aconselhamento empresarial, ele tem quando ele contrata a gente. É isso muito importante. Tá? Então, nossa empresa vai fornecer um aconselhamento empresarial, para ele cortar caminho e para ele não sofrer tanto na gestão do dia a dia dele. Marcelo, isso é fantástico, porque eu acho que todos nós precisamos, até não só empresário, mas como nós também, né, pessoa física, precisamos ter esse conhecimento, do que você gasta, o que você aplica, para saber o que sobra, não?
É o que eu acho que é justamente isso que vive, é a vida de um empresário. Então, o supermercado, ele está muito na frente de gestão, de processos e de controles. E os outros segmentos do varejo não estão tão preparados e tão evoluídos quanto o ramo do supermercado. Então a gente vem trazer toda essa experiência de administração e de gestão de supermercados para uma empresa do comércio. E tem detalhe, às vezes um pequeno empresário, ele tem uma loja lá, ou duas lojas, três lojas, ele pensa assim, é muito caro ter um apoio, como é que eu vou contratar uma consultoria, eu não tenho orçamento para isso. E é aí que entra o X da questão, ele pode ter acesso a isso. Tá? Se ele conversar com a gente, a minha pessoa, a gente vai, o prazer que a gente vai ter é de entrar no projeto com ele. De crescer, o prazer. Não é questão do dinheiro, o dinheiro é consequência de tudo. E depois, com essa assessoria toda, ele tem lucro. A ideia é, claro que o resultado tudo vai ser lucro. Mas uma ideia que a gente dá na empresa dele, que ele reduz um custo, uma despesa, já é o valor que ele vai ter para financiar uma consultoria, um aconselhamento empresarial. Então, na verdade, ele vai investir na consultoria. Ele não pode ter pensar que um aconselhamento empresarial para ele vai ser uma despesa. É um investimento. Ele põe, ele ajuda, e também o valor, a gente sabe da realidade do comércio. A gente sabe que um pequeno empresário, ele não vai ter 10 mil reais para investir, entendeu? E a gente, eu lá apoiando ele, às vezes a gente vai fazer um trabalho, como já fiz, até pro bono. Que a gente não vai cobrar dele para os primeiros 3 meses, para a gente dar um resultado para ele. Mostrar, ó, você tá vendo quanto que a gente já economizou aqui? E aí ele fica investindo. Você quer continuar? Tá dando resultado? Você tá, então vamos continuar. Olha só, esse é o Marcelo Braga, conselheiro, consultor e mentor. E qual é o teu contato, Marcelo? É 14997210801. Entra em contato com a gente. Você precisa de um aconselhamento empresarial. Não tome decisões sozinhas. Não fique com a sua empresa desorganizada. Contrate um apoio para você, um conselheiro empresarial. Isso aí, sucesso, viu, meu amigo? Sucesso. Olha, eu tive a alegria e a honra de poder participar da inauguração da Cressol em Marília. E hoje, encontrar um estande da Cressol na Connect Assim é uma alegria muito grande de ver o crescimento dessa agência. É um banco de crédito. Mas eu fico muito feliz de estar aqui ao lado do Evandro de Oliveira, ele que é o gerente da agência Marília, e uma agência que tem com atendimento diferenciado, personalizado, com uma sala de reunião maravilhosa. Olha, nada igual em Marília vocês encontram na Cressol, que fica na rua Prudente de Moraes, esquina com a 4 de Abril, num prédio majestoso, muito confortável. Ô Evandro, se deixar, vou falar o dia inteiro aqui da Cressol. Quem não é cliente deve aparecer lá, porque é uma cooperativa de crédito. Isso, né? Na verdade é assim, a Cressol é uma instituição financeira, né, cooperativa. Ou seja, todos os produtos e serviços que um banco tradicional tem, a gente tem. Qual que é o diferencial? As condições são melhores, né? Além de condição de custo, o atendimento, né? O receber bem as pessoas, o servir como nos olhos da pessoa, conversar, né? Entender a dificuldade de algumas pessoas, por exemplo, se for em relação a crédito, e ajudá-los em tudo que precisar. E parece que no final do ano também existe algo diferenciado com os cooperados, né? Sem dúvida, diferente de bancos, né? O banco, ele tem o lucro dele anual, e isso é distribuído para os acionistas e para os banqueiros, né? A pessoa tem que comprar ações do banco para ter o recurso. Na cooperativa não, na Cressol não. Tem o resultado, mais da metade desse resultado retorna para o associado. É um diferencial espetacular. Agora, existe um limite mínimo para se abrir uma conta lá? Não, você tem que comprar cotas para se tornar sócio. Importante dizer, lá você não é cliente, lá você é dono, você é associado. Então, para você comprar cotas e participar do rateio, retorno, voltar o dinheiro, pessoa física R$100, pessoa jurídica R$300. E é importante enfatizar, porque muitas vezes a pessoa pensa, não, cooperativa é só agronegócio ou é só algum segmento, não. É todo tipo de segmento atuamos. Todos os produtos que um banco oferece, a cooperativa atua. Também. Exatamente.
todos os produtos, pessoa jurídica, pessoa física, agronegócio, enfim, todos, sem exceção. De novo, com o diferencial do nosso atendimento, da agência que você conheceu, para receber esse público maravilhoso de Marília. Eu posso afirmar, porque eu tive assim, uma impressão totalmente diferente. O ponto é muito central, é fantástico, porque você está próximo de tudo, um atendimento assim, diferenciado, você tem uma sala, olha, uma sala de estar majestosa, muito confortável, e aquela sala de reunião gigantesca que vocês têm, porque eu acho que ali você faz uma reunião com todos os recuperados, não? Olha que interessante, aquele ambiente é do associado. Independente ele da usa, agência. Ele pode usar. Isso, ele usa, por exemplo, ele quer um empresário, vamos imaginar assim, ele quer fazer uma reunião, um treinamento com a sua equipe, quer fazer com os seus clientes, é dele. Ele pode chegar todo durante... Sem custo. Sem custo nenhum. Durante o dia, à noite, final de semana, pega o QR Code, vai lá, entra e ele faz com a equipe dele. É um espaço para o associado. De novo, na Cressol, o associado, ele é dono, ele está no centro de tudo. Olha, ô Evandro, realmente é deixar a gente com vontade de ser um dos cooperados, porque você paga taxa em tudo que você vai utilizar num banco, você paga taxa. Você não é dono. Chega no final do ano, o lucro vai para o banqueiro, para os investidores, né, das ações, e agora na cooperativa não. O lucro todo é dividido, rateado. E olha que interessante também, além de ratear o lucro, né, as sobras que a gente chama, a cooperativa, ela tem um dos sétimos sentidos dela, do cooperativismo, é retornar para a sociedade. Então tudo que gera de resultado na cooperativa, na Cressol, aqui de Marília, fica no município de Marília, não vai para outro país, não vai para São Paulo, vai para lugar nenhum. Aqui mesmo. Aqui mesmo. É muito legal, é muito importante você cuidar da comunidade de onde você mora. A agência matriz fica onde? Francisco Beltrão, a nossa sede. Tá? Agora o que acontece? A gente está expandindo para o estado de São Paulo. A Cressol está em 18 estados, tem 796 agências, administra, vou te contar, 26 bilhões, né? Está lá administrado pela Cressol, é enorme. A Cressol cresce hoje 35 a 40% ao ano. Cara, e o nosso Basileia, quem sabe o que eu estou falando, é espetacular. Então, uma cooperativa extremamente segura, com crescimento sólido. Por quê? Porque ela tem o associado no centro de tudo. Ele é o dono do negócio. Então, vamos fazer o seguinte, já que ele falou tão bem, e eu estou falando tão bem também da agência de Marília da Cressol, convido as pessoas que vão para ir até lá conhecer a agência e também conhecer os produtos que você pode oferecer. Olha, eu convido a população em geral para conhecer. Gente, vão até a agência. A gente faz questão que você não seja atendido por um robô. Vá ser atendido por um consultor financeiro. Vá lá, conheça o ambiente, o que nós preparamos para vocês. Eu tenho certeza absoluta que vocês vão ficar admirados com a estrutura que a Cressol tem, que é de vocês, associados. Bem sucesso, Evandro. Obrigado. E feliz de te encontrar aqui e ver que você está fazendo parte desse grande evento. Sem dúvida, é importante dizer que a gente começou em Marília através da Sim. Nós temos uma parceria muito boa com eles. Obrigado, viu? MSV é uma firma especializada em ajudar você, empresário, na tributação. Porque hoje as leis mudam muito e às vezes você acaba pagando mais do que o devido. Eu estou aqui ao lado do Helder Vicentini, ele que pode dar toda a assessoria e facilitar a tua vida. Em todos os sentidos, financeiro e tributário, né, Helder? Essa é a nossa especialidade, né? A gente faz um trabalho em parceria com a Associação Comercial e em razão de algumas vitórias que a Associação Comercial teve na esfera judicial, ela gera benefício para todos os associados. A gente consegue recuperar até 10 anos de tributos, sobretudo para as empresas, o lucro real e o lucro presumido. Então, uma legislação tão complexa, que muda toda hora, todo dia são criadas mais de 45 regras na esfera tributária. Então, em 95% das empresas acabam pagando mais tributos do que deveriam. Se você não estiver atualizado... E a nossa missão é essa, estar atualizado, ter o conhecimento devido e levar segurança para o associado na hora de fazer essa restituição tributária.
a tua empresa dá uma assessoria aos empresários na atualização dos tributos, porque pode estar pagando mais que o devido ou menos também, né? E causando multas e juros e multas. Ah, esse ponto é importantíssimo, né? Então o nosso trabalho ele está aliado a restituir tributos, mas também apontar eventuais fragilidades que estejam sendo cometidas pelo empresário. Hoje uma multa é super pesada na esfera tributária, então a gente aponta o risco do passivo e deixa o empresário orientado e seguro do caminho tributário que ele tem que seguir. Fantástico. A sua empresa, você tem um ponto que você pode estar passando, o endereço? O ponto mais fácil de nos encontrar é dentro da associação comercial, né? A gente também tem escritórios em Londrina, Curitiba e aqui em Marília. Atendemos não só a Associação Comercial de Marília, mas também de Bauru, Ourinhos, Assis, Lins, Pompeia, a região de Londrina, região da metropolitana de Curitiba também. Então hoje a gente tem aí diversas entidades que acreditam na seriedade do nosso trabalho e essa seriedade que a gente acaba passando para os associados. E fazer parte do Connect Assim 2023, como está sendo para você? É fantástico, né? O ano passado nós já estivemos aqui, valeu a pena, mas esse ano estão se superando porque há uma movimentação fantástica, os palestrantes fantásticos, o público extremamente qualificado, né? Realmente... Muito interessado. Não vem pessoas que vêm só para passear, elas vêm porque elas querem adquirir conhecimento. Exatamente. Né? Fazer relacionamentos com empresarial. Muito network, muito conhecimento voltado para inovação, para tecnologia, para novas tendências, isso é fantástico. Eu fico muito feliz de poder divulgar novamente o seu trabalho, que eu tive a honra de falar com você o ano passado e hoje aqui no Connect, vou falar novamente, encontrar a MSV, podendo falar aos nossos empresários, nossos amigos que estão nos assistindo, para consultar. Consulte o Helder, consulte a equipe do Helder, para que ele possa te orientar na melhor maneira de você solucionar os seus problemas, seus tributos, né? Tanto estadual, municipal ou federal, porque todas as camadas existia uma taxa, né? E um percentual, não é isso? Exatamente, é um trabalho que todo mundo ganha, né? A empresa ganha, nós ganhamos, a associação comercial ganha, a sociedade mariense ganha. À medida que esse dinheiro volta para a sociedade, gera novos investimentos, gera novos empregos, então é um círculo virtuoso. E é graças à tua empresa que os empresários eles conseguem resolver seus problemas tributários e ajudar no crescimento das empresas, oferecendo emprego, como você disse, e também podendo aplicar ainda mais recursos, né, em materiais e poder crescer, não? Exatamente, né? Então fica o convite para que venham até a Associação Comercial de Marília, nos procure e a gente vai atender com maior satisfação o associado. E se você não é associado ainda, vai poder se associar e desfrutar desses benefícios que nós oferecemos. E qual é o contato do WhatsApp que as pessoas podem estar consultando, conversando com você? Pode ligar diretamente para mim ou entrar em contato pelo 41 99961-2177. Parabéns de sucesso, meu amigo. Muito obrigado. Olha, que honra poder conversar com uma pessoa tão jovem e tão inteligente, tão capacitado na área dele. E eu fico muito feliz porque Marília realmente merece profissionais como você. Eu que agradeço. A satisfação está contigo de novo esse ano. É que isso daí. Olha só, inteligência tributária. Seja inteligente, consulta MSV e venha solucionar seus problemas, reduzir suas taxas tributárias e também não deixar pendências para que você seja cobrado juros e moras. Tá? Parabéns, viu? Obrigado. Olha que honra para Marília ter uma empresa genuinamente marilhense, uma empresa aérea que leva os empresários nos quatro cantos do nosso país através das aeronaves da Sugar Brasil, que é conduzida e é comandada pelo João Pinheiro, um empresário marilhense que está fazendo parte hoje do Connect Assim. E é um stand muito bem visitado porque, olha só, eu quero parabenizá-lo antes de começar a entrevistá-lo pela nova linda agência que fica na Avenida das Esmeraldas, um ponto estratégico na nossa cidade e que merece, porque a Sugar merece uma loja como a sua, viu? João, obrigado. Parabéns. Agora obrigado. Vamos falar um pouquinho, há quantos anos já a Sugar Brasil no mercado? Estamos aí na busca constante, já faz 20 anos já. 20? Já faz 20 anos. Quantas aeronaves? Hoje a gente está administrando
três aeronaves, um Citation 1, CJ1, um Saratoga e dois helicópteros, um Augusta e um Michael Douglas. Três aeronaves, dois jatos, um monomotor e dois helicópteros. Maravilhoso. Com um hangar em Congonhas? Campo de Marte. Campo de Marte. Quer dizer, E a outro jato também fica em Congonhas aí. Facilitando a vida dos empresários, sim, sim, né? Porque eu translado, às vezes, uma emergência empresarial ou uma emergência até de saúde, nós temos aqui em Marília a Sugar Brasil agora com uma linda sede na Avenida Esmeralda, que eu fico assim encantado, passo por lá, falei para o João que eu quero conhecer e quero gravar e divulgar para toda a região a tua nova sede. Sim, claro. A Sugar Brasil tem outro braço também, que é o Health, que seria no caso aí de saúde. E onde que nós firmamos lá a parceria com a SEU, onde que temos lá uma parte bem interessante lá dessa parceria. Estamos junto lá com o pessoal, com umas ideias inovadoras aí, onde que você já vai estar convidado também, já para um coquetel de investimentos, algo diferente. E que a cidade precisa, né? Como um evento desse aqui, um negócio bem diferente. Tem que ter também as empresas com as ideias diferentes, com os investimentos diferenciados, que é o que atrai todos os investidores para cá, né? A cidade, Marília é uma terra abençoada, Marília é uma terra que, de empreendedores. Tan nasceu aqui, Bradesco nasceu aqui, Sugar Brasil nasceu aqui. Por favor, fica aqui pertinho da gente. A esposa do João está aqui ao nosso lado. Está meio tímida ali. Mas fica aqui do nosso ladinho. Está meio tímida hoje. Não, vem embelezar ainda mais a nossa telinha aqui da Sugar Brasil, esse stand aqui. Agora, vamos falar um pouquinho do Connect. Como você avalia essa feira? Olha, é magnífico. É magnífico a ideia da Cindy de reunir todas essas empresas aqui de renome aqui na cidade. É uma ideia que ele já tem, né, há tempo já essa ideia, mas de estar aqui no local, de fazer tudo isso, eu participo de alguns eventos, eu tenho noção do investimento que foi feito aqui, ó. A gente tem que, sabe, aprender, aplaudir e dar valor, viu? Porque é isso que atrai os investimentos, né? Uma cidade que nem Marília, que tem... Nós estamos numa região aqui, estrategicamente, questão de logística muito boa. E é tudo mais fácil aqui no interior, né? Diferente de um grande centro como São Paulo, que às vezes para você se locomover lá, para você andar 10 km, você demora 2 horas. Só de helicóptero, só as coisas em São Paulo. Que em Marília não. Em Marília você consegue fazer tudo rápido. E hoje é tudo internet, hoje é tudo as coisas, tudo mais fácil, tudo eletrônico. Entende? Por isso que eu, na minha opinião, assim, Marília é uma cidade que tem um potencial muito grande aqui. É uma terra abençoada. Eu vou falar para você, Cintia, a diretoria da Cintia está realmente a parabéns. Temos que aplaudir. Olha, coragem, porque para fazer um investimento desse daqui, uma feira desse porte, tem que ter muita coragem, não? Porque o investimento é alto e a perspectiva é justamente isso, como nós estamos vendo ali, né? São milhares de pessoas passando aqui hoje, durante o dia. Pois é, já tive informação aqui que passou acho que 2.800 pessoas. De manhã, só então, de manhã. Algo agora, dessa magnitude aqui é uma coisa diferenciada, né? Nós temos a palestra agora do Leandro Carnal, que está todo mundo lá e correndo já lá para dentro, deve estar no palco. Ah, sim, sim, já está no palco lá, pessoa que tem muita informação, muito conhecimento, dá para passar para o pessoal. E é isso que a gente precisa, né? Informação, que nem eu falei agora há pouco ali, que a gente precisa de informação. E hoje a internet está aí, está aberta aí para todo mundo, só não tem conhecimento quem não quer. Ô João, agora... Sugar Brasil em Marília, São Paulo, no Brasil todo, transportando, levando as pessoas a todos os cantos da cidade, do nosso país. Agora, um telefone de contato para que as pessoas que se quiserem te contratar, porque às vezes numa emergência não sabe nem como procurar na internet, então é bom te deixar essa... O mais fácil e prático hoje é tudo pela internet. Quem quiser... alguma parceria, qualquer coisa também de prestação de serviço também da nossa empresa, o mais prático é entrar no site que já tem um link direto, que já cai para um WhatsApp, que é conectado 24 horas. Entra no site www.sugarbrasil.agr.br www.sugarbrasil.agr.br. Lá já tem um link também que já direciona para o WhatsApp. E tudo, a gente já tem uma equipe já que já responde imediatamente, qualquer horário.
Quer dizer, você empresário que está nos assistindo, que quiser fazer uma parceria com a Sugar Brasil para ter esse transporte facilitado, conectado Marília ou região toda, o nosso país, Rio de Janeiro, São Paulo, as grandes capitais, é só procurar a Sugar Brasil e a equipe do João vai estar agendando e fazendo esse intercâmbio. Emergência também, hoje graças a Deus aí, a gente tem um negócio diferenciado, seja qualquer lugar do Brasil, hoje é a parte também aeronáutica, a gente tem nossos parceiros que são de táxi aéreo, né, que qualquer local onde a pessoa tem é rápido. É diferente de uma pessoa que nunca precisou, eu preciso, como é que eu faço? Que fica perdido, que não consegue nunca. Porque a aeronáutica, essa parte de aviação é algo muito sério e que exige só que as pessoas tenham relacionamento e confiança. Como qualquer negócio, né, mas principalmente da parte da aviação. Parabéns ao Sugar Brasil, que leva os empresários, leva qualquer pessoa nos quatro cantos do nosso país, com muita segurança. E leva o nome de Marília também, porque como a TAM nasceu aqui, como você mesmo disse, Bradesco, nós temos a Sugar Brasil fazendo sucesso nos nossos quatro cantos, graças ao empresário João Pinheiro, e eu fico muito feliz de ser amigo de vocês e poder divulgar a sua agência, a linda agência. Agora, você não tem medo de voar, né? De voo? Não. Perdeu o medo já? Perdeu o medo? Tá voando já também. Né? Porque, olha, tem pessoas que têm medo, mas eu acho que com a segurança a manutenção das suas aeronaves. Tem que estar rigorosamente em dia. A gente sempre busca evitar também voar em tempo ruim, à noite também. Que a gente tem o seguinte lema, né? Se passarinho não voa à noite, se passarinho não voa à tempestade, não dá para brincar com o avião, então, né? Esse que é o lema, né? A mensagem do Sugar Brasil, do empresário João Pinheiro, que eu fico muito feliz e contente de ver o seu crescimento e fico feliz mesmo de dizer, Marília, nós temos que aplaudir os empresários, que faz o nome da nossa cidade, que leva para os quatro cantos do nosso país. Marília, capital nacional do alimento, agora com empresas novas e também com a disponibilidade de termos as aeronaves que transporta qualquer pessoa a qualquer canto do nosso país. Positivo. Estamos aqui. Estamos aí, o que precisarem os empresários aí, parceiros também, saibam que tem aqui um parceiro e que é rápido, aqui a gente consegue fazer. Sucesso. E você também já está convidado, nós vamos ter um coquetel, como falei para você, de investimentos, não seria de inauguração, seria de novos investimentos, e onde que você já está convidado a curtir lá e tomar uma pinga lá com o pessoal. Obrigado. Sucesso. Obrigado. Deus abençoe. E um dos palestrantes do Connect Assim 2023 é o Flávio Peralta. Ele que foi um multifuncional, ele conseguiu atrair centenas de pessoas com a sua palestra. Ele realmente sabe o que faz, é da área. E vamos falar um pouquinho do teu currículo, Flávio. Legal. Eu sou empresário, sou empreendedor. Além disso, sou coaching, né? Tenho quatro livros escritos. O próximo vai ser lançado agora, dia 19 de setembro. E o tema hoje foi falar sobre mindset. Como é que a gente pode construir uma empresa, uma equipe e uma liderança de sucesso nesse mundo que a gente está vivendo hoje, que é totalmente disruptivo. Num mundo que eu chamei da era exponencial, onde a tecnologia avança e acelera o desenvolvimento de tudo. Isso exige de nós um modelo de enxergar esse mundo de um jeito diferente. E como o modelo mental é algo que a gente aprende, a forma como nós enxergamos o mundo hoje, a forma como eu vejo as coisas acontecerem, eu aprendi até aqui, o mundo à frente, então, eu posso reaprender. Então, abordei um pouco disso na palestra de hoje, convidando os empresários a usar uma metodologia para construir lideranças, pessoas e equipes e empresas de alta performance. Porque realmente eu acredito que nessa era exponencial de grande mudança, só uma empresa de alta performance vai sobreviver. E o título do seu livro tem tudo a ver com isso também? Os livros, parte deles. Esse que você vai lançar agora. Esse é Programados para Vencer. Né? É um livro que traz elementos e metodologias para que as pessoas possam construir um modelo de resultado. Esse é a grande história. Eu acredito que todo mundo pode construir quem quer ser. Depende de uma ação, depende de um método, depende de você se jogar nessa jornada. E você está me dizendo que você não é de Marília, você vem de onde? Eu moro em São Paulo há 22 anos, né? Sou gaúcho, mas moro em São Paulo há 22 anos. Foi aí onde eu comecei a expandir, né, a minha percepção da realidade. Foi aí onde eu vi que o mundo é um mundo muito maior de onde eu vim.
E isso foi me convidando ao longo do tempo a me desenvolver nessa área de desenvolvimento humano. Certo. E você é CEO da empresa? Multicrédito. Não, eu sou vice-presidente de negócios, RH, DP e inovação da Multicrédito. E nós ajudamos os nossos clientes a também mudar o mindset para vender melhor com suas ofertas de crédito com segurança. É isso que a gente faz. É uma plataforma onde nós auxiliamos os nossos clientes a venderem mais. Ô Flávio, agora quando você começou a se pronunciar, a falar, motivar as pessoas que estavam assistindo, o que você via nos olhos dos empresários, das pessoas que participaram da sua palestra? Olha, uma das coisas que me conectou com a palestra, né, foi o desejo de aprender. Eu vi que muitas pessoas começaram a prestar atenção quando eu comecei a falar de modelo mental, porque de fato me pareceu que começou a conectar, disse, olha, realmente parece que isso faz sentido. E aí a conexão foi sendo construída com pessoas que já estão aqui, né, passaram o dia inteiro aqui e agora já não é tão cedo da noite, buscando conhecimento, buscando aprendizado, buscando essa conexão. E isso dá pra gente sentir lá no palco. E isso que quem está lá em cima, percebendo essa vontade dos empresários, acho que motiva mais ainda você passar todos os conhecimentos. Exato. Inclusive flui. Né? Quando você percebe que aquilo que você está falando, as pessoas começam, você vê, né, a pessoa balançando a cabeça, alguém que estava digitando para de digitar e começa a escutar o que você está dizendo, tinha gente digitando, parou, e isso vai trazendo para você. E aí flui, né? Porque você está num lugar que você gosta, você tem um conhecimento que vale a pena ser compartilhado e quando você recebe essa retribuição, as coisas acontecem. Quero te parabenizar, é um prazer te conhecer, prazer. Volte mais Marília e vamos ter outra oportunidade de estar divulgando o teu trabalho e compartilhando também do teu conhecimento. Um pouco. Legal, muito obrigado, meu Instagram é Flávio Vaz Peralta, segue, compartilha e a gente vai conversando e trocando ideia e aprendendo juntos. Eu acho que a gente nunca erra. A gente acerta ou aprende. Com esse modelo, a gente aprende sempre. Muito obrigado. Olha só que honra poder conversar com o maior empresário da América Latina, Geraldo Rufino, ele que foi de um catador de latinhas, hoje trabalha com reciclagem de peças de ônibus e caminhões. Trajetória linda, uma história de uma lição de vida, viu? Então, quero agradecer. Mas na realidade, eu costumo dizer que só mudou o tamanho da lata. Catar latim e ter a maior empresa de reciclagem de caminhões mudou o tamanho da lata. Eu sou o mesmo brasileiro, o cara que não parou de sonhar, de acreditar, de ter esperança, que não desaprendeu de lidar com gente, valorizar as pessoas. Começar a entender que a criadora é a mulher, a partir da mulher acontece o resto. O valor da mãe, a família ser base de tudo, é ali que você se prepara para saltar. E fazer com que o ISG, essas siglas novas, seja nada mais nada menos que a união, que a conexão das famílias, das pessoas, para a gente recuperar a humanização. Isso você mostrou hoje, motivou a todos aqui. Com a sua lição de vida. Olha, na realidade, querida, as pessoas têm uma história bacana, mas estão fazendo muito pouco com a história. Então, na realidade, não é a minha história. É o que eu venho fazendo no dia a dia, neste país, que as pessoas precisam voltar a acreditar. Acreditar em nós, no nosso país, acreditar em Deus e dar o primeiro passo e não esperar que alguém faça. Nós fazemos. Sucesso para vocês. Que Deus abençoe. Tamo junto. E Marília está de parabéns. Porque o que está acontecendo aqui tem que ser exportado para as outras cidades, para que todo mundo entenda que é possível. Privilégio que nós estamos tendo. E o Connect Assim 2023 está na sua quinta edição, sendo realizado no Golden Palace. Eu estou aqui ao lado do presidente da nossa Assim, que é a Associação Comercial de Inovação de Marília, o empresário Adriano Luiz Martins, ele que está feliz com essa realização, porque milhares de pessoas hoje percorreram esse lindo salão de festas. Olha, parabéns, sucesso para você, para toda a tua equipe da diretoria, porque ter coragem de investir num projeto tão grandioso quanto esse, é claro que o Connect é o maior evento, empreendedorismo de Marília e de toda a região, todo o estado de São Paulo, acredito, viu? Parabéns. Obrigado, Luiz. Realmente é uma felicidade muito grande para nós, uma honra nós termos iniciado esse projeto. E ano após ano a gente ter condições de constatar o crescimento, não só em número de participantes, mas em número de parceiros, né? Vocês nos apoiando desde a primeira edição, ajudando a gente ganhar essa exposição e essa não só notoriedade, mas essa importância, as pessoas perceberem o valor de estar aqui.
O valor é sempre o mesmo. O propósito de entregar conhecimento, ajudar a enriquecer um dos maiores patrimônios que nós temos, que é o conhecimento. Então, para nós é uma alegria. Esse ano nós tivemos inúmeras inovações, né? Um público extraordinário, tanto no evento da Meta, 1.300 pessoas, agora, no período da tarde e noite, mais de 2.300 pessoas. Então isso nos alegra demais, a gente fica bastante feliz e fica entusiasmado para que isso tenha continuidade. Mas Adriano, este evento é um evento que reúne pessoas interessadas em encontros de empresários, trocar ideias, né, inovações, inclusive ó, o nome da associação, nossa associação, tem tudo a ver, né? De comercial e de inovação, porque hoje nós precisamos disso aí, aprimoramentos, novos conhecimentos. Quem somos nós? Quando falamos de conhecimento, perde uma referência como um estudioso, como Karnal. E ouvimos dele aqui agora, né? É, se a gente fosse resumir a palestra dele, em vários momentos ele insistiu na mesma coisa. Olha, o que você fez ontem não garante o seu hoje nem o amanhã. E o hoje e amanhã é um eterno aprendizado. É um eterno investimento em você saber conhecer o que é necessário para continuar daqui para frente e para continuar se desenvolvendo e crescendo. E é esse sempre o mesmo propósito do Connect. Ele é motivador, porque realmente a palestra dele foi assim, algo que foi crescendo, não? É. E prendeu a atenção de todas as pessoas, a gente via que ninguém olhava do lado. E é justamente isso, vocês é a preocupação, os idealizadores do evento, como vocês, tem que ter preocupação até na escolha dos palestrantes. Sem dúvida. Olha, ô Luiz, é difícil que em pouco tempo a gente conseguir passar para quem nos assiste o amor, a dedicação, a atenção aos detalhes. Cada nome, o que cada um podia entregar, o que pode entregar, para a gente não só prestigiar, para a gente valorizar aquilo que as pessoas que aqui vêm estão empregando de mais precioso, que é o tempo delas. Então, é sim, tem um olhar muito atento, muito cuidadoso, para que haja um conjunto de pessoas que tenham uma entrega valorosa. Bom, olha, Adriano, eu quero te parabenizar por vários motivos. Pela sua gestão, que foi brilhante, que está sendo brilhante. Você não quis fazer um jantar para comemorar o aniversário de 89 anos da SIM. O ano que vem 90, uma data realmente marcante. Mas tenho certeza que a sexta edição vai ser muito maior que essa e valeu. O investimento que você faria num jantar, você aplicou aqui para os empresários, não só de Marília, como nós vimos pessoas de toda a região, né? E hoje nessa troca de network e você poder bater um papo de troca de conhecimentos é muito importante. Foi muito valorizado, viu, por todos. E bem lembrado por você, esse público que nós temos, além de Marília, especialmente essa edição, nós tivemos mais de 60 cidades do estado de São Paulo e mais de 10 de outros estados. Então, esse trabalho nosso vem sendo percebido, reconhecido e tem sido atrativo para empreendedores além da nossa região, o que nos alegra muito. E a gente espera que isso tenha uma exponencialidade ano após ano. Bom, aqui fica uma opinião pessoal, tá? O Adriano já está na sua segundo mandato e agora não vai poder ir à reeleição, mas tem um futuro brilhante, porque pelo conhecimento que ele tem na área política, já é empresário de sucesso. Eu acho que você merecia entrar numa carreira política, porque você é jovem, é um visionalista, você realmente consegue ver bem além do presente, ver futuro nas coisas. Eu acho que seria olha, eu não vou falar pra você, um político, sabe, que ia ajudar muito o desenvolvimento da nossa cidade. Eu agradeço até essas suas palavras, seu reconhecimento, né? Fico feliz e lisonjeado, né, por essa sua visão. Eu penso que todos nós, politicamente, fazendo política partidária ou não, todos temos a oportunidade de contribuir com o desenvolvimento do lugar que a gente pisa, de onde a gente vive, de onde nossa família vive, de onde nós tiramos nosso sustento. Então, seguramente, assim como contribuí e continuo contribuindo na associação comercial
que é uma entidade sem fins lucrativos, voluntária por essência, de propósito por essência, né, que eu possa ter a oportunidade de continuar contribuindo com a nossa cidade. Eu torço por isso. Muito obrigado. Sucesso, meu amigo. Sucesso. Obrigado para você também. Obrigado, Luiz. Aqui ao meu lado, o vice-presidente da Associação Comercial de Inovação de Marília, o Carlos Bittencourt. É uma pessoa que tem muita alegria de poder conversar, porque pelo seu dinamismo, pela sua alegria agora, a gente percebe que o resultado desse, do Conect, da quinta edição, foi um sucesso. Sem dúvida, tivemos casa cheia desde o começo da manhã. E com um conteúdo riquíssimo, que, onde o Conect deixou de ser um evento da Associação Comercial e se tornou um evento da cidade. Então, olhar esse espaço cheio, com muita gente que não tirava o olho do palco, deixa a gente muito feliz e realmente alcança o propósito do Conect. Vocês foram felizes na escolha dos palestrantes, porque todos eles conseguiram atrair atenção no assunto. Sem dúvida. Esses palestrantes são pensados um ano antes. Um ano antes a gente pensa quem pode vir agregar conhecimento e conteúdo para a nossa cidade e para a nossa região de Marília. Agora encerrou com chave de ouro o Leandro Carnal, uma pessoa fantástica que é solicitado no Brasil todo. Mas não só menosprezando os outros, pelo contrário, nós tivemos palestras aqui muito interessantes também. Sem dúvida, Camila Farani fez uma palestra que levantou todo mundo aqui. Geraldo Rufino foi fantástico, além dos nossos palestrantes aqui da região, né? O Thiago Mazeto da Tuei, o próprio Flávio Peralta da Multicrédito e a Edna Vacello, que foi realmente um show à parte, e as mulheres aqui saem extremamente felizes com o conteúdo que receberam. Agora já. Virando essa página, amanhã já começa a pensar já na sexta edição. Sem dúvida. A sexta edição, eu brinco que é uma responsabilidade muito grande cada Connect, que ele não pode ser igual, ele tem que ser melhor. Então a gente já vai dormir hoje, pensando amanhã como podemos fazer um Connect ainda melhor para Marília e região. E além de tudo, 90 anos dá sim. Rapaz, o peso é muito maior ainda, você tem toda a razão. Então, o que a gente pensou para esse sexto Connect, ou para o quinto Connect, para o sexto tem que ser algo muito melhor e muito maior. Parabéns, parabéns a você, toda a diretoria, a toda a equipe da CIM, porque essa união é que fez a diferença. Sem dúvida, isso é um trabalho de muitas mãos, muitas cabeças. A nossa operação toda é baseada na nossa equipe. A equipe aqui da Associação Comercial. E uma diretoria fantástica, que pensa diariamente de como pode trazer coisas novas e novas oportunidades para os associados e para a cidade de Marília. Sucesso para você. Muito obrigado, Luiz. Muito obrigado e nos vemos na próxima. Nossos aplausos ao superintendente da CIM, José Augusto Gomes, nosso querido Guto, pela idealização, pela organização, pelo seu desprendimento, pelo conhecimento que ele tem na área de realizar um grande evento onde passou de mais de 4 mil pessoas durante o dia aqui no Golden Palace. Guto, parabéns, a quinta edição do Connect foi um sucesso. Haja visto a multidão de pessoas que estavam aqui presentes, né, na palestra do Leandro Carnal. Com certeza, senso de missão cumprida. Afinal de contas, ninguém é tão bom quanto todos nós juntos, e eu falo isso em nome da minha equipe, que já vem há meses trabalhando esse evento, trabalhando com afinco, preparando, vendendo convites, organizando, contratando os profissionais que aqui estiveram, inclusive os palestrantes. Então, assim, o evento funcionou como um relógio, graças à dedicação de todos, né? E a nossa missão e o nosso objetivo de trazer o conhecimento, network, de fortalecer relações, de fazer com que as pessoas mudem o mindset, né, que comecem a empreender, ele foi atingido. Nós queremos muito que esse evento ele seja replicado durante os próximos dias, semanas, meses, porque afinal de contas, o ano que vem tem mais, viu? O ano que vem tem mais, né? 90 anos da CIM? 90 anos da Associação Comercial, e nós vamos fazer a sexta edição do evento Connect com todo esse conhecimento, com toda essa capacidade de gerar fomento no nosso município. Olha, e como os empresários eles aderiram? Muitos estandes esse ano superou a expectativa, nós tivemos um departamento só, um espaço só para eles, podendo fazer essa troca de conhecimentos, trocas de empreendedorismo mesmo, não? Exato, Luiz. Nós temos que agradecer por demais os nossos patrocinadores, os nossos empreendedores que montaram os seus estandes e, acima de tudo, o nosso co-parceiro, que é o Sebrae.
O Sebrae, ele dobrou o número de estandes esse ano. Por quê? Porque ele adquiriu estandes e vendeu em condições muito especiais para os empreendedores, pela metade do preço, do valor que a gente revendeu, justamente para fomentar o empreendedorismo, para fazer com que o micro e pequeno empresário tivesse a possibilidade de estar aqui expondo seus produtos. Então, olha, a gente está com a alma lavada, com uma alegria muito grande, agradecendo muito, inclusive, a nossa diretoria, que proporcionou e deu a deliberação para que a nossa equipe pudesse realizar tudo isso. Guto, a gente percebe no seu olhar, esse é um olhar cansado, mas de realização, de, sabe, de missão cumprida. A gente assim está aqui desde as 7 horas da manhã, né? Hoje, agora 22 horas, encerrando o evento, mas o que a gente percebeu que foi um evento muito dinâmico e as pessoas gostaram muito. Prova disso, que até o final do evento, elas não arredaram o pé. Então é sinal que nós conseguimos atingir o nosso objetivo, proporcionando muito conhecimento. E isso traz assim, uma tranquilidade no nosso coração, uma paz de espírito sem fim, porque nós sabemos que nós cumprimos o nosso papel. Parabéns, Guto. Eu estou ansioso já para saber quem são os palestrantes da próxima edição, porque foram fantásticos, né? Essa turma toda aqui, fantástica, realmente merece nossos aplausos, como você também, pela sua dedicação e seu conhecimento na área que fica muito fácil você poder administrar tudo e a organização desse evento. Olha, Luiz, a gente já tem uma ideia de quem serão os palestrantes do ano que vem, mas eu não posso falar ainda, tá? Mas eu prometo, eu te prometo que assim que a gente tiver finalizado o contrato, você será um dos primeiros a saber de quem serão os palestrantes. E por demais, nós queremos agradecer a parceria sua, da sua equipe, que sempre está presente em nossos eventos, prestigiando, valorizando, mostrando aquilo que a Associação Comercial tem de bom e quer fazer de bom pela nossa cidade. Guto, parabéns. Obrigado, parabéns, Luiz, pelo sucesso. Para nós, por muito obrigado. Sucesso. Tá? Para nós sempre. Mas nós vamos contratar uma empresa? Não. Será que a gente dá conta de fazer sozinho? Nunca tínhamos feito um evento. Para quem trabalha com isso, e eu participava muito, sempre participei muito de evento, porque eu fui desperto a investir em conhecimento há muitos anos atrás, quando trabalhei 5 anos na Top, e aí eu passei a frequentar muitos eventos. No final, o pessoal mostrava quem tinha trabalhado, tal, não tinha noção, mas dá muito, muito trabalho. Mas como a gente é meio maluco, encontro as pessoas mais malucas ainda, desde a primeira edição, esse time, e por isso que eu chamei a Josi, falou assim, vamos encarar. Não temos experiência, mas nós temos dedicação, vontade, fé e compromisso em fazer o melhor de tudo aquilo que a gente vai se propor a fazer. Vocês acham que eles fizeram melhor ou não? E desde o primeiro, eu chamei a Josi aqui porque no primeiro chegou uma hora que falou assim, bom, vamos montar um mapa, como é que vai ser? O palco vai ser lá atrás, vai ser no canto, vai ser na direita, vai ser na esquerda, os estandes. Quem tem sugestão? A Josi falou assim, eu já trabalhei com eventos. Eu falei assim, então faz uma sugestão, não foi, André? Faz uma sugestão. Aí ela fez o desenho, aí ela perguntou, e a sua, presidente? Falou assim, esquece a minha, a sua é melhor do que a minha, vamos executar a sua, e daí por diante a gente vem aprimorando. Então eu gostaria de te honrar hoje, te agradecer pela contribuição magnífica que você fez, que você nos deu na primeira edição, e fez com que ele tivesse força, assim como alguns já estão desde a primeira aqui também. Mas muito obrigado em nome de toda a diretoria da Associação Comercial e até eu esqueço, né? Já falei industrial e de inovação de Marília, na pessoa do José Augusto Gomes, mais conhecido como Guto, um bebê abandonado na porta da Associação Comercial, levado para dentro, está lá há 44 anos. É o nosso grande comandante, em seu nome, em nome da Andréia, cumprimentar todos vocês. Muito obrigado, Deus abençoe com saúde e com tudo que melhor para você. Muito obrigado, a gente vai entregar, eu gostaria que vocês pegassem aqui uma lembrança do Connect 2023. Você também, viu, Josi? Muito obrigado. E agora...
Olá, amigos. Sou o Bruno aqui da Viva Turismo. Eu venho trazer para você hoje as novidades que nós estamos preparando para vocês. Além dos pacotes que nós temos aqui com saídas do interior, que está com preços maravilhosos para dezembro e janeiro, vou direto aqui de Bauru para Porto de Galinhas, descendo em Recife, para Maceió, vou direto, vou rapidinho, de 3 horinhas, sem trocar de avião, sem fazer conexão. Então é uma facilidade enorme para a gente que mora aqui. Temos para Natal, de Rio Preto, temos aqui para Porto Seguro, vou direto também. E só vir aqui, você que está planejando as férias de janeiro, como vocês sabem, é o período de maior procura do ano, então quanto maior a antecedência, melhor os preços e melhores as opções. E também aqui na Viva Turismo, você que quer fazer sua viagem corporativa, você que trabalha negócios, que tem a sua empresa, nós trabalhamos com todas essas opções. Opções de hotelaria, opções de passagens aéreas nacionais e internacionais. Então, se você quer uma agência de confiança, com os melhores preços, com a melhor disponibilidade, venha, solicita seu orçamento, vamos atendê-los da forma mais eficiente possível. Estamos aqui na rua 7 de setembro, 487, esquina Calime Costa, telefone 3113-4111. Viva Turismo, sua próxima viagem é aqui. Aqui em Marília, a Oralsim, a rede número 1 em implantes dentários do Brasil, chegou há mais de 6 anos com a missão de cuidar da sua saúde e do seu sorriso. Então, eu te convido a conhecer a nossa estrutura. Recepção acolhedora. Consultórios amplos. Salas específicas para avaliação, espera, repouso pré e pós-operatório. Salas cirúrgicas totalmente equipadas. Scanner digital, além de um amplo estacionamento para sua maior comodidade. Venha para uma consulta de avaliação com os nossos especialistas e recupere os seus dentes fixos, o seu sorriso e a sua autoestima. Oralsim, nosso carinho constrói sorrisos. Você já conhece a Ótica Cida? Eu sou a Cida, estou aqui pessoalmente para convidá-los a conhecer a nossa loja, nossa variedade de produtos. Estamos com promoções incríveis, produtos maravilhosos, muitas novidades, lentes com proteção VA/UVB. Não perca, gente. Estamos aqui na rua 9 de julho, esquina com a 24 de dezembro. Venha até nós tomar um café e fazer o orçamento do seu óculos. Venha para a Ótica Cida. Venha conhecer o Hospital Veterinário Casa do Criador, uma ampla e moderna estrutura jamais vista na região, feita com muito carinho para atender você e o seu pet. 4 andares de puro cuidado ao seu amiguinho com ala exclusiva para animais exóticos, consultas, exames, cirurgias e pronto atendimento de emergência com o suporte de uma equipe completa de médicos veterinários especialistas. O Hospital Casa do Criador fica na rua Almirante Barroso 204, bem ao lado do Pet Shop Casa do Criador, na Avenida República, telefone 14-3433-7991. Cozan Sushi Rodízio e Delivery, 10 anos de sucesso. Diversas opções de pratos, sushis, sashimis e combinados. Amplo menu japonês com destaque ao rodízio e opções à la carte. De segunda a sábado, almoço e jantar. Cozan Sushi, em Marília, na Avenida Presidente Roosevelt 190. Fones 14-3413-6607 e 99615-1290. No mês do meio ambiente, a Unimed Marília convida você para cuidar da sua saúde e do nosso planeta. Juntos, podemos cultivar a semente da vida, preservando o meio ambiente e garantindo um futuro saudável. Ligue agora para 0800 201 2500 e adquira seu plano de saúde. Aqui tem gente, aqui tem vida, aqui tem Unimed. Imagina um saboroso churrasco de carnes nobres servido todos os dias no almoço. E também de segunda a sábado no jantar. Delicioso, né?
É só ir na Palhana Churrascaria e lá também tem deliciosas opções em massas e culinária oriental. Agora, se você preferir ficar em casa ou pegar uma marmita, é só ligar na Palhana e pedir 3434-1900 ou WhatsApp 991-730-330. Palhana Churrascaria, uma nova experiência em churrascaria. Avenida Castro Alves, 1660. Sabe o motivo de acordar todas as manhãs? É que os melhores sonhos são vividos de olhos abertos. O futuro é construído em cada escolha. É preciso compreender que a nossa melhor versão ainda está a caminho. As transformações nos fazem respirar. Os novos desafios nos mantêm vivos. E, na jornada da vida, é sempre bom saber com quem contar. Pós-graduação Unimar. Inspire-se. Ele precisa de cuidado, carinho. Precisa estar sempre em boas mãos. É assim que se cuida do seu carro. Venha conhecer a JR Castro. É a maior oficina da região. Funilaria e pintura, martelinho de ouro, polimento 3M e cristalização. Utilizamos material PPG. Dá uma pesquisada nisso para você ver a qualidade. E um detalhe, atendemos a todas as seguradoras. Conheça Avenida Rio Branco 898. JR Castro Serviços Automotivos. Cuidar bem do seu carro é só uma parte do nosso trabalho. A Clínica Feijó está com uma super novidade, Academia de Pilates. Sala climatizada e grupo com até 4 pessoas. Mensalidades com valores diferenciados e diversos convênios. Agende a sua aula experimental e conheça os benefícios que o Pilates proporciona para a sua saúde e bem-estar. Clínica de Fisioterapia Feijó, cuidando da sua saúde. Programa Luiz Bernardoni. Oferecimento Unimed Marília.